Janete e Alexandre, um momento de alegria que vocês compartilham com cada um de nós aqui presentes nesta igreja. Esta tarde, vocês nos convidaram para que fôssemos testemunhas da celebração do amor e da entrega que fazem junto um ao outro. E junto de vocês, os seus pais, os seus padrinhos, os seus amigos, todos torcendo para que vocês vivam sempre a alegria do amor e possam superar qualquer tipo de fragilidade. Mais felizes, ainda mais alegres na família que vocês acabam de inaugurar nesta celebração.